Bom dia, Brasil e o mundo, que a paz e o amor do nosso bom Deus esteja sobre a sua vida, sobre sua família, sobre tudo que é seu. Estamos ao vivo para a glória do nosso bom Deus. Estou com um pouquinho de soluço, né? Mas já está quase já na reta final deles. Então, se eu estiver falando e der uns pulinhos aí na fala, né? Tem uma justificativa, né? Aí o senhor me ajuda, né, pastor Rogério? Com Bom certeza. Dia, paz. Bom dia, paz, pastor Roberto. Paz São Paulo, paz Brasil. Glória a Deus. Hoje é uma quarta muito abençoada. Mas antes de eu falar de hoje, né, eu quero falar deste domingo agora. Este domingo, um domingo muito abençoado. Aliás, antes de chegar no último, vamos ao anterior, que foi 24, né? 24, o nosso apóstolo esteve ali, se a produção puder mostrar aí, em Lustre, né? De Santo Amaro, aí é o Brás, 7 horas e às 10 horas da manhã, Brás. E aí a Zona Sul, pode colocar a tela cheia, produção, por favor? Olha aí, tela cheia da Zona Sul, de São Paulo, mais precisamente, Largo do Socorro. Uma multidão se fez presente à tarde, e diga-se de passagem, um feriado, né, prolongado, né? Sim, senhor. Que foi o aniversário da capital de São Paulo, mas uma multidão buscando foi a glória de Deus e a reconstrução, o terceiro domingo. E ao sairmos daí, nós fomos diretamente para o monte. O apóstolo terminou o culto, a verdade nos permitiu que terminasse. Então, quando eu terminei o culto, juntamente com a pastora Fabiana, você está vendo aí imagens, eu subindo com um saco de pedido. Está quente aqui, não está? O ar não está rendendo não, rapaz. A galera aqui, olha que a gente não está, não tem aglomeração aqui, não, hã? Não, muita não, não tem nenhuma, né? Olha aí, há imagens do monte, olha lá, a oração, ali você vê a nova remessa de tijolinhos que levamos para o monte, né? E que vai ser entregue domingo agora, em especial às 14 horas, em especial eu digo às 14 horas, ali em Santo Amaro, né? Que é a principal de Santo Amaro, né? Mas às 7 horas da manhã e às 10 horas da manhã são as duas principais concentrações, mundialmente falando, ministrada pelo apóstolo Valdemiro Santiago, bispa Francileia, tá bom? Isso domingo agora, dia 31. Olha ali, que maravilha, né? Ali nós fomos para orar. Aliás, produção, se puder, eu gostaria de deixar aí a oração, tá? Se possível, a oração do monte no final. Então, se possível, deixa preparado aí. 11 horas e 55 minutos, nós vamos orar agora. Trouxeram, por favor, cadê os pedidos, pastor Israel, da reconstrução de domingo, onde está? Por favor, mostra o pastor Israel, por gentileza. Eu gostaria de saber dos pedidos, né, que a gente tem que trazer, lembra? Para a gente estar orando. Aqui onde está, por favor, pega para mim, por gentileza. Então, enquanto ele vai lá pegar, pega lá para mim, pastor Israel, o pedido, né, da reconstrução, para a gente estar orando pelo povo, né? Já que todos os domingos, este vai ser o quarto domingo da reconstrução, e eu quero esses pedidos sempre aqui conosco. Não trouxe, pastor Israel? Não, eu não quero falar do manto hoje. Manto é passado, né? Passado, não é isso? Ou eu estou errado? Ontem foi que dia? Terça. Então significa o quê? Passado. Qual é o presente? Hoje. Então hoje eu tenho que falar daqui, ó. Hoje estou falando daqui e falando do futuro, né? Se Deus assim permitir. Domingo. Correto? Sim, senhor. O passado já passou. Né? Quem vive de passado é museu, pastor Israel. Vamos nos atualizar, né? Eu peço aí ajuda, o pastor Rogério, por favor, que eu já pedi para ele, né? Não vai se repetir mais. Obrigado. Obrigado. Então tá bom.
3577-3800-3488-3050 é a nossa central, onde está o Bispo Jairo já ali posicionado com a equipe. Já já eu falo com o Bispo Jairo. E para falar comigo aqui ao vivo, 3577-3848, eu quero falar com você que vai estar conosco neste domingo agora, o quarto domingo da reconstrução. O quarto domingo da reconstrução e certamente o dos mais abençoados. Ah, vai, domingo agora, o último do mês e certamente o mais abençoado, o mais impactante para a glória do nosso bom Deus. Eu quero falar com você que vai estar, né? Este final de semana, sábado, né? Que é as portas, 12 portas, 12 meses. E o domingo da reconstrução, tá bom? Daqui a pouco eu vou falar mais de hoje. Hoje, quarta dos 144 mil selados. Tem imagens aí, produção? Da nossa quarta passada, né? Uma multidão se fez presente, né? Aliás, eu posso chamar, pode pôr tela cheia também, produção, por favor, olha aí, ó, que bacana, né? Já, já, os 144 mil selados, olha aí, ó, que maravilha, isso foi quarta passada, hein? Hoje eu creio que vai, a multidão vai aumentar mais ainda. Sem sombra de dúvida, sem sombra de dúvida. Porque o povo aderiu e entendeu a necessidade, né? Dessa reunião de quarta-feira, bispo. A importância. Aliás, eu tomo aqui a liberdade, né? Depois do domingo, que é a principal. Exatamente. Da igreja, né? É o culto principal da igreja, e especialmente aqui no Braz, 7, 10 horas da manhã. Para mim, depois do domingo é a quarta. Com certeza. Né? Exatamente. É lógico que as pessoas elas não podem faltar nenhum dos cultos. Nenhum dos cultos. Agora, entre ela faltar o domingo e a quarta, ela falta outro dia. Com certeza. Menos o domingo, especialmente. Exatamente. E a quarta. Se o senhor me permite, não sei se eu tiver errado, o senhor me corrija. Mas ela faltar uma quinta-feira, uma sexta-feira, dá até para relevar. Mas o domingo e a quarta-feira tem que ser o principal na vida da pessoa. Porque são alimentos, o pastor Rogério, o bispo Jário, o pastor Leonardo e os demais que estão em casa nos acompanhando, é um alimento diferenciado. Com certeza. Né? É algo diferenciado. É uma reunião com um objetivo espiritual, né, bispo? Exato. E se nós analisarmos, né, por exemplo, os discípulos de Cristo, antes do Espírito Santo e após o Espírito Santo. Até exatamente. Me arrepia. Exatamente. Antes do Espírito Santo, uma coisa. Após receber o Espírito Santo, outra coisa. Exatamente. Eles eram mais, desculpa, né? O Salu está terminando, finalzinho do Salu. Aí fica parecendo um sapo. Está acabando, né? Tá. Olha aí, ó. Antes deles receberem o Espírito Santo, eles tinham muito medo, muita insegurança. Exatamente. Era uma... pessoas que não tinham aquela intrepidez e o espírito de dúvida na atitude. E o Espírito Santo, quando ele adentra numa pessoa, ele preenche tudo isso, né? Exatamente, tira a vergonha, tira a timidez, o medo, a insegurança, o medo, exatamente, tira tudo que Satanás pode agir. É só observar, por exemplo, o apóstolo Pedro. Exatamente. Tem uma palavra, não sei se o pastor Israel vai conseguir nos mostrar, mas tem uma palavra que o sumo... Vamos lá, corintiano. Tá dormindo, corintiano? Até você, corintiano. Acorda, corintiano. Não é o diretor de quarto, não. É contigo, rapaz. Valeu, corintiano. Ó, tem uma palavra que até os sumos sacerdotes ficaram estarrecidos com a forma que o apóstolo Pedro estava falando. E chegaram até a comentar, mas este aí não era pescador?
Não era um pescador firmeza, de peixe? Né? Hã? A firmeza, a intrepidez que ele falou, a convicção do que ele estava falando. Achou aí? Obrigado. Aonde está? É Atos capítulo 4, versículo 3. Tela cheia para a palavra, produção, por favor. Ao verem a intrepidez, olha só, ó, de Pedro e João, sabendo que eram homens, o quê? E o quê? O que que é isso, o pastor Leonardo, iletrados? Rapaz, bispo Roberto. Responde. Rapaz, Paulo, é uma pessoa que não tem cultura. Iletrado, né? Que não tem tanta eloquência. Eloquência para falar. Não é isso? Sabedoria não humana. É? Olha lá, põe lá na palavra, por favor. Ainda bem que não tinha sabedoria realmente humana, mas tinha de Deus. Sim, senhor. Esse é o que é mais forte. Com certeza. Agora, rapaz, que palavra, hein? Atos, eles mesmos já viram o antes e depois de Pedro e João, sem o Espírito Santo e com o Espírito Santo. Exato. A forma deles agir. Pedro, antes do Espírito Santo, era um sujeito muito bruto. Sim. Ignorante. Tentava vencer com a força do braço, né? Grosso, meu, queria resolver do jeito dele. É tanto que ele tirou a espada e arrancou a orelha lá do soldado. Exatamente. Né? Ou seja, olha que. Põe aí, Atos, 12 horas e 2 minutos. Prepara o copo com água. Cadê? Não, eu quero lá onde estava. Ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados, incultos, ó, não eram cultos, eram incultos, admiraram-se e reconheceram que havia eles estado com quem? Com Jesus. Com Jesus. Se cumpriu. Eita, rapaz, que é forte. Se cumpriu a profecia, né, bispo? Meu Deus do céu. Se cumpriu a profecia naquele momento quando o Senhor Jesus disse que recebereis poder ao descer sobre vós. Poder e autoridade. E autoridade, né? Sobre vós o Espírito Santo. Ou seja, no caso, olha lá, mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. E justamente foi o que aconteceu. Pedro era uma das testemunhas, João, né, Tiago e tantos outros discípulos. O que é discípulo? Discípulo não é bispo. Não é pastor, discípulo quer dizer seguidor. Com certeza. Eles eram seguidores de Jesus Cristo. Com certeza. Eles seguiam a Cristo. E para o senhor poder ver, bispo, quando a pessoa recebe o Espírito Santo, ela tem sabedoria, ela tem entendimento para agir nos problemas e na situação adversa que ela está levando. É igual Pedro e João. Se eles não tivessem o Espírito Santo, creio eu que naquela situação eles iriam gaguejar. Não iriam saber falar. Mas quando tiver o Espírito Santo, a Bíblia mesmo veio fala. Veio tudo. Veio tudo, falou com firmeza. Veio um kit completo. É o kit completo, exatamente, bicho. É, é um kit para esmiuçando o kit. Sim, senhor. Né? Sabedoria, inteligência, capacidade, intrepidez. Eles disseram ali, põe na palavra lá. Os dons lá do Espírito Santo, né, bicho? Exatamente. Os dons do Espírito Santo. Exato. Olha lá, ali diz, incultos. Eles não eram letrados e realmente Pedro era o quê? O que ele era, Pedro? Letrados não tinham formação, né, bispo? Pedro não sabia ler. Não tinha formação nenhuma. Pedro não sabia ler. Pedro não sabia ler, não sabia escrever. Era um simples pescador. Era um pescador grosso. Aí ele diz ali, ó, iletrados, incultos, mas aí o Espírito Santo quando veio, ó, lógico que nós não estamos aqui querendo insinuar ou ensinar ou dizer que não precisa ir para a escola. Pelo contrário, é necessário, né, você estudar. Se você tem condições de ir para uma faculdade, faça uma faculdade. Se você tem condições de colocar o seu filho nas melhores escolas, coloque. Porém, o que eu quero que você compreenda, José, depois conversa com ele, para ele trabalhar, prestar aqui atenção no trabalho dele, por favor, José. Eu quero que você compreenda que quando o Espírito Santo vem sobre uma pessoa, que é justamente o Espírito Santo, ele é o selo, acontece isso. A pessoa deixa de ser tímida, a pessoa deixa de ser
sabe, as dúvidas ficam de lado, o medo, a insegurança, a incerteza, tudo isso sai e dá lugar à ousadia, dá lugar ao Espírito Santo para agir. E você tem que permitir isso, você tem que dar liberdade. 12 horas e 6 minutos, vamos fazer o seguinte, vamos orar, eu vou falar mais sobre esta quarta, que está uma bênção e continuará sendo uma bênção. Bispo Jairo está ali na central, eu gostaria que o Bispo Jairo iniciasse a oração daí, abençoando o Bispo Jairo, todos que estão ligando, pedindo socorro, e orar por aqueles que estão dizendo, eis-me aqui para esta obra, por gentileza. Sim, senhor bispo. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, nós entramos neste exato momento na presença do Senhor e oramos, intercedemos, suplicamos o favor do Senhor para todas as pessoas que têm entrado em contato com a nossa central, pedindo socorro, ajuda, auxílio, e também, meu Pai, pelas pessoas que têm dito, meu Pai, para o Senhor, o eis-me aqui, meu Deus. Faça milagres e maravilhas acontecer na vida do Teu povo. Alcança, meu Pai, o desesperado, o aflito, aquele que se encontra escravizado, carregado, sobrecarregado, cheio de problemas, doenças, enfermidades, dores, meu Pai, físicas, dores também espirituais, a depressão, a angústia, o desejo, meu Pai, de morte, de suicídio. Arranca, meu Deus, todo o mal da vida do Teu povo e liberta, porque somente o Senhor é o nosso ajudador, em nome de Jesus. Oh Deus poderoso, Deus de misericórdia, Deus sempre eterno, eu rogo pelas misericórdias do Senhor. Senhor, por cada pedido da reconstrução que não está aqui, mas está lá na cidade mundial. Senhor, cada pessoa que tem estado conosco aos domingos, tanto aqui no Brás como na Zona Sul, pessoas, Senhor, que têm solicitado reconstruções, reconstruções em diversas áreas da sua vida, e que aconteça, Senhor, que ocorra essa reconstrução. Aliás, já está acontecendo. O Senhor tem anulado a vergonha, o Senhor tem anulado, meu Deus, a humilhação das pessoas que têm estado conosco, que têm se achegado ao Senhor. Oh Deus poderoso, Deus da minha salvação, toca no oprimido, no abatido, no cansado. Meu Deus, eu oro pelos dizimistas, e domingo eu até pedi para os dizimistas neste domingo agora, apresentarem, meu Deus, pelo menos um dízimo de um salário mínimo. Eu pedi para que eles tomassem posse de um envelope no formato de uma janela, Senhor, que não é a janela dos céus. Não, eu tenho consciência disso e disse para eles, representa. E eu tenho certeza que agora, meu Deus, pessoas estão com este envelope em formato de uma janela, talvez na sala, talvez no escritório da empresa. Abre, meu Pai, janelas dos céus, que aliás já estão abertas, e derrama das mais ricas bênçãos sobre este fiel dizimista, este que teme ao Senhor, este que confia no Senhor. Oh Deus poderoso, Deus de Israel, Deus de ontem, Deus de hoje, Deus que será eternamente, misericórdia, Pai. Pai maravilhoso, entregamos tudo em Tuas mãos e temos a mais absoluta certeza da vitória.
Abençoe, meu Deus, o apóstolo, a bispo, os pastores, suas respectivas esposas, bispos, suas esposas, pastoras, obreiros, enfim, meu Deus, a todos, querido e amado Deus, entregamos tudo em tuas mãos e temos a certeza da vitória, no nome de Jesus, amém. Glória a Deus, água está abençoada. Bebamos agora no nome de Jesus. Beba comigo, beba da água e receba saúde. Vamos a esta chamada que fala de hoje. Eu volto falando mais desta quarta. Sou Luz, tá? É cortando, né? É aqui a ilha de edição, entendeu? Eles estão. Vai cortando meu microfone. Já voltamos. A humanidade vive um tempo de incertezas. E são tantas as dificuldades, as lutas neste mundo, que se o Espírito Santo não intercedesse por nós não teríamos suportado até hoje. Venha receber o selo do Espírito Santo. Faça parte da grande multidão de glorificados. Quarta-feira do selo do Espírito Santo com os 144 mil selados. Às 19h30, com Bispo Roberto Santana e Pastora Fabiana, na Cidade Mundial do Sonho de Deus de Santo Amaro, na Zona Sul de São Paulo. Porque o Espírito Santo, ele é a base da igreja. O Espírito Santo é o responsável por realizar os milagres, as maravilhas em nome do Senhor Jesus. Dê prioridade ao Espírito Santo em sua vida. E olhei, e eis que estava o Cordeiro sobre o Monte Sião, e com ele 144 mil que em suas testas tinham escrito o nome de seu Pai. Quarta-feira do selo do Espírito Santo, com os 144 mil selados. Às 19h30, na Cidade Mundial do Sonho de Deus de Santo Amaro, Zona Sul de São Paulo. Não fique para trás, venha buscar o selo de Deus na sua vida. Igreja Mundial do Poder de Deus, a mão de Deus está aqui. 12 horas e 14 minutos, tem alguém na linha, né, produção? Mas como é que eu vou atender vocês ficam picotando meu microfone? Hã? Luzinete, dona Luzinete, bom dia, boa tarde, né? Não, agora tem que ser 15, é bom dia ainda. Oi? É bom dia ainda, meu dia 15. Não é boa tarde, não? Não é bom dia, já. 12 horas e 14 minutos, a senhora fala da onde? Aqui de São Paulo, eu moro aqui no Campo Limpo, Santa Mara, do Campo. Ah, é nossa vizinha? É, sou vizinha. Hoje... Ah, o senhor faltou, né, bispo? Eu estava lá ontem. A senhora esteve ontem lá? Sim, vai, foi uma benção, viu? É, que... Foi uma benção. Ontem... Eu cheguei da 3h30, saí de meio. Meio-dia a senhora teve? Não, 3h30 da manhã, eu cheguei aí em Santa Mara, saí de 1h30. Ah, chegou 6h30 e saiu 1h30? É, porque chegou muito com essa hora, né? Escolheu muito. Ah, e terça agora eu vou para o Monte São Roque, com o Sagrado. É. Possivelmente, se tudo der certo, né? Nós vamos apresentar o programa lá do Monte. Ah, é? Então ele está aqui em Santa Mara? É, não. Ai, vamos fazer isso aqui em casa? Oi? Aqui em casa, né? É, não, eu vou pro monte na segunda levar o manto da justiça. Ah, vai na terça você vai aí, assim, né? Aí na terça, por que eu vou levar o manto na segunda? Para consagrar lá no Monte São Roque. Ah,
Tudo bem. E no horário do meio-dia, eu quero a senhora e todos orando comigo. Amém? Tudo bem, Deus. Mas vamos lá, e a senhora vai estar nesse domingo no quarto domingo da reconstrução? Vou, se Deus quiser. Amém. Cadê a imagem do monte de produção? Depois que terminar o culto, eu estou falando do domingo, produção, já mostra o monte, por favor, por gentileza. E quando terminar o culto, nós vamos subir o monte. A senhora, veja aí a senhora na televisão da senhora em casa, ó. Eu ali, ao meu lado, a pastora Fabiana. Estou vendo. E domingo agora, a senhora não esqueça de levar o terceiro, no caso é o quarto domingo, mas na subida é o terceiro monte, é a terceira subida. E eu tenho certeza, querida, que Deus vai reconstruir o que a senhora deseja. Ah, eu estou precisando disso. Eu falei com o senhor, foi domingo, passado, falando um pouco com o senhor. Só falou no culto lá comigo? É, acho que foi domingo, sim. Que eu falei lá com o nódulo na tireoide, lembra? Do quê? Falei, eu ia fazer um exame na segunda, mas não, eu fui fazer o exame, não fiz exame, vou fazer hoje esse exame. Ultrassom, né? Ah, tá. Lembrei. Acho que eu lembro. Entendeu? Então, a gente tem que ver se eu vou fazer esse exame de tudo certo, bispo, pelo amor de Deus. Eu não quero essa cirurgia. Então, eu vou marcar o dia. Amém. Eu lembrei e já determinei, não já? Então. Porque eu vou fazer então, dia assim. Eu não. Eu tenho que fazer a minha cirurgia. Então, descansa no Senhor. Amém? Eu fui com a aposta de 16. No sábado domingo, né? Aí eu falei, aposta com o dono da pior. Ele fala, você não tem nódulo, não, você não tem nada. Eu estou confiante, eu posso falar para mim. Então pronto, é só descansar em Deus. É, eu creio que eu não vou fazer cirurgia, porque Deus já me curou. Dona Luzite. Luzinete, ó, mostra agora a produção, imagem de hoje, imagem de quarto. Se a senhora puder estar conosco hoje à noite. Nos 144 mil selados. Hoje à noite, bicho, eu vou fazer um exame, vai estar dizendo, vou lá para Osasco fazer esse exame hoje. Mas ainda eu insisto, terminou o exame, se der tempo, corra para lá, tá bom? Eu tô lá. Eu tô querendo no sábado também. Sábado? 9 horas. É sábado das 12 portas, 9 da manhã. Não passei na foto. Olha que aí, imagem bonita. Põe tela cheia, produção. Tela cheia. Olha então, aí, ó. Eu tô querendo ir sábado às 9 da manhã. Olha aí, não ó. Não fui passando essa foto. Eu já fui lá no Gabriel, eu fui lá no Braz. Olha, isso aí foi. Né? Deixa eu falar, dona Luzinete. Isso aí foi quarta passada, ó. Isso aí foi quarta passada. As ovelhinhas buscando a presença de Deus, ó. Ai, que maravilha. Porque sem a presença de Deus, a gente não pode ir a lugar nenhum. Agora há pouco eu mostrei na palavra e vou mostrar mais uma vez. O apóstolo Pedro não tinha estudo nenhum. Era zero, zero, zero. Aliás, os próprios sacerdotes... Cadê o nome lá? Põe lá o nome do sacerdote com quem ele fala. Vai lá no título lá da palavra, no título. Vai, olha lá, ó. Pedro, João, perante o Sinédrio. Olha lá, isso aí foi na sinagoga, né? Ó, no dia seguinte, reuniu-se em Jerusalém as autoridades e os anciões, e quem? Os escribas, né? E aí, olha lá, ó, com o sumo sacerdote, Anás, não é isso? E Caifás, João, Alexandre e todos os que eram de linguagem do sumo quê? Do sumo sacerdote. Ficaram observando a Pedro e João quando eles falavam de Jesus. Aí, vamos lá embaixo. Olha o que que ele diz. Ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados, incultos, admiraram-se e reconheceram que haviam eles estado com quem? Estado com quem, querido? Estado com Jesus.
Sabe o que foi isso aí, querida? Isso aí foi... Reconheceu que eu estava com Jesus, né? Estava com Jesus. É, mas esse, esse estar com Jesus é Jesus neles. É Jesus nele. E como é que eu posso ter Jesus hoje na minha... A senhora tem filhos? Tem três. Só tem três. Como é que a senhora está na vida deles? Estou bem. Graças a Deus. Só que eu tenho um filho que tem problema de câncer. Não, não estou ouvindo. Ele teve, né? Mas está bem, graças a Deus. Não. Observe a pergunta que eu estou fazendo à senhora. Como é que a senhora está neles? Como é que a senhora, mãe, eles estão aí na casa da senhora? Não, só um mais velho. Dona Luzinete, eles não estão aí, mas a senhora está neles. É, estou nele, é isso mesmo. E como é que a senhora está neles? É. Bom, eu olho muito para os meus filhos, né? Não, não. Não. Eu vou direto. Eu tenho filho. O meu filho, meu filho não está aqui. E não tem nada a ver com oração. Como é que a senhora está nele? Se agora eles forem no hospital e fizer um DNA, vai saber que a senhora está nele. E ele está na senhora. É o DNA. DNA, é isso mesmo. O Espírito Santo é o DNA de Cristo. É o DNA de Deus em nós. Isso mesmo. Jesus estava neles através do Espírito Santo, que é o DNA. DNA, né? E é por isso que eu estou convocando o Brasil, São Paulo, grande São Paulo, para estar hoje aí nessa noite, para receber o Espírito Santo. Dona Luzinete, eu sei que a senhora vai ter hoje um compromisso, né? Mas assim que pudesse, saindo e der tempo, corre para lá, tá bom? Tudo bem. A senhora compreendeu a colocação que eu fiz? Entendi. Foi bom ter falado isso para mim. Os filhos da senhora... A senhora está neles e eles estão na senhora. Estão em mim. É o DNA, né? Exatamente. Deus abençoe, querida. Amém. Deus abençoe. Já almoçou? Já? Não, porque eu vou almoçar. Hoje, o que temos para hoje aí? Arroz, feijão, lasinha de cana. Eu fui aqui no grelhadinho, aqui numa panela que eu tenho, que não vai óleo, né? A senhora é nordestina, é? Sou paraibana. Ah, eu percebi. Quando a senhora puxou, arroz, feijão. Arroz, feijão, né? Salada. A senhora deu uma puxada no ferro. Uma covinha também. Ah, que bom. Um bom apetite, tá bom? Obrigada. 12h24, tá na linha Silas. Alô, seu Silas. Alô. Boa tarde, a paz, seu Silas. A paz, irmão. Parque Vitória, é Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste? É Zona Norte. Zona Norte, Zona Norte, atenção, Zona Norte. Vamos para a noite dos 144 mil selados, Zona Norte. Tela cheia, produção, tela cheia. Coisa linda, as ovelhas na casa do senhor, tem que mostrar, produção. Olha lá, ó. Tudo para a glória de Deus. O senhor está acompanhando aí, seu Silas? Sim. Eu queria tanto que o senhor viesse fazer parte desse exército aí, seu Silas, hoje, ó. Apesar que eu estou pedindo para as pessoas ligarem para saber, né? Se vão estar domingo da reconstrução. O senhor vai estar neste domingo da reconstrução? Pretendo estar, irmão. Glória a Deus. Aqui do Brás... Eu tenho um pouco de dificuldade de locomoção. Devido à minha idade, eu tenho 86 anos. Também sofro do diabetes. É? Alguém está... Então, quem está falando aí por trás do senhor? É minha esposa. Ah, eu ouvi daqui. O senhor sofre com diabetes, o que mais? É diabetes e idade, né? E o senhor já esteve nos três domingos da reconstrução? Não foi. Tivemos no Brás. Não, é o domingo da reconstrução. Tanto no Brás como Zona Sul.
Só teve? Então, no Brás nós fizemos. Ótimo. É 7, 10 horas da manhã, o apóstolo, a bispa Francileia, e às 14 horas em Santo Amaro. E quando o apóstolo termina o culto ali de Santo Amaro, da reconstrução, eu subo o monte, apresentando a Deus os pedidos da reconstrução. Olha lá, olha ali, ó. Não sei se o senhor está acompanhando ali a subida, ó. Está vendo aí na televisão do senhor? Estou vendo. Olha lá, ali é o monte. Estou vendo o monte. Bom, domingo agora é o quarto domingo, o senhor vai estar, não vai? Vamos. Tenho vontade de estar aqui. Vamos. Nós temos que pegar o Uber, irmão, que a gente ir. Não entendi quem está falando. Nós temos que pegar o Uber para ir. Eu tenho tanta vontade de conhecer o senhor desde a outra vez que o senhor esteve aí, irmão. Ah, é? Na vida, a idade da gente, e diminuir o salário do velhinho, né? Então a gente tem que estar pagando o Uber para ir, né? A gente vai se mudar, né? Faz um esforço se puder. Faz um esforço se der domingo agora, tá bom? Aí leva o pedido num pedaço de papel para que eu suba o monte, levando em favor da senhora e do marido. Santo Amaro? Em Santo Amaro. Aí, ó, se a senhora e o senhor for, procura o pastor. Mostra o pastor Rogério aqui, ó. Procura o pastor Rogério. E ele vai fazer a senhora e o senhor chegar até a mim. Sim, tá bom? No domingo. Ele vai chegar, bispo? Tá ali, ó. Ele é robusto aí? É pastor Rogério. Sim. Ó, ô bispo, esse aqui é o casal que, da Zona Norte, que falou com o senhor. E eu vou até o senhor, tá bom? Irmão, sabe o que eu queria pedir, irmão? Eu tô passando com a luta de dificuldade. A minha filha é dar o dízimo, ela para ir para a igreja, ele leva o nosso, tudo, né? Uhum. E o marido dela está desempregado, já faz tempo, e ela sozinha. Ela paga aluguel. Ela paga aluguel, e vem tarde da noite sozinha. Prepara, ó, me faz um favor. Eu sou uma queijo. Me faz um favor, põe no papel, meu Deus, tem misericórdia da minha filha, e reconstrói a vida financeira dela. E aí leva domingo para eu fazer isso aí, ó, para eu levar para o monte. Pode ser? Pode ser. Mas manda o dinheiro para o Dalton, que é o marido dela. Não entendi. Manda o dinheiro agora para o Dalton, que é o marido dela, que é meio rebelde. Orar pelo marido que é meio rebelde? É Dalton, Luciano. Val. Aqui dois arrumos. Põe o nome dele também, que nós vamos orar para Deus aquebrantar o coração dele, tá bom? Tá bom, irmão. Deus abençoe, queridos. Já almoçaram? Já almoçaram? Deus abençoe. Já almoçaram? Já almoçaram? Não. Então, tá bom. Bom apetite. O que temos para hoje? Arroz, feijão. Verdura, como a gente sempre foi do interior, né? E carninho, um bifinho, uma carne cozida. O zoião fala é ovo. Ó! Deus abençoe. Que fala é ovo. Ah, o zoião que fala é ovo. É. Ah, mas sabia que das misturas é o melhor? É. Sabia? É a melhor proteína é o ovo. É verdade. Oi? Tá no grupo. Então, quando a senhora chegar domingo, eu já ouvi, dona Ruth. Quando a senhora chegar. Eu sou tataravó de Valdir. Do Valdir? Eu chamo Ruth, o nome do tataravó de Rei Davi. Ah, do Rei Davi, eu entendi. Ô, dona Ruth, a senhora procura o pastor Rogério lá domingo, que eu quero, eu quero falar com a senhora e o marido, tá? Tá bom, irmão. Um abraço, bom apetite aí no almoço, Santo Amaro. Qual o horário? O horário lá às 14 horas, mas não chega às 14 não, chega meio-dia, chega cedo. Chega tarde. Fica com Deus. Amém. Vamos lá, produção, 12 horas e 31 minutos. Vai ter um comercial, mas antes, o Bispo Jairo vai falar. Bispo Jairo. Sim, senhor. Bispo Jairo.
Sim, senhor. O senhor vai falar aí, Bispo Jairo, né? Como manter as pessoas, fazer, né? O que fazer para manter esta programação no ar. E aí o senhor chama esse comercial, pode ser? Pode ser, sim, senhor, Bispo. Então, à vontade aí, com o Bispo Muito Jairo. Muito obrigado, mais uma vez, boa tarde para o senhor no Brasil e para o mundo. Você que acompanha o programa, você pode também contribuir, colaborar com essa programação que tem sido uma bênção, dizendo, eis-me aqui. Nós temos o carnezinho do Eis-me Aqui, algo que nasceu no coração do nosso apóstolo Valdemiro Santiago, e uma convocação está sendo realizada para o Brasil e o mundo. Nós temos o carnezinho pessoa física, onde você todos os meses vai poder fazer uma oferta no valor de 50, 100 ou 200 reais. E também o carnezinho de pessoa jurídica, né? Você que tem uma empresa, um estabelecimento, ou que tem, de repente, o sonho de ter uma empresa, de repente você até já tem o nome desta empresa, né, em mente, e você gostaria que esse projeto saísse da mente ou do papel, você pode então estar tomando posse, ligando aqui para a nossa central e adquirindo esse carnezinho empresarial pessoa jurídica, aonde você vai escolher uma das três ofertas, uma oferta de R$ 300, R$ 200 ou R$ 1.000. Ligue para a nossa central, peça aqui esse carnezinho que será enviado diretamente para a sua residência, tanto aqui em São Paulo como em outros estados aqui do Brasil, tá bom? 0 operadora 1-3577-3800 ou 3488-3050. Você pode fazer agora mesmo a sua transferência bancária diretamente em uma das contas da Igreja Mundial do Poder de Deus. Caixa Econômica Federal, agência 1969, a conta corrente 3177, dígito 8, ou o Banco Bradesco, agência 98, a conta corrente 99002, dígito 7, ou Banco do Brasil, agência 1512, dígito 1, e a conta corrente 4176, dígito 9. Temos o Pix também, que é o 93057-9277, ou você pode também, se preferir, direcionar a câmera do celular aí no QR Code e você vai ter acesso diretamente aí ao site da Igreja Mundial do Poder de Deus. Procure aí a plataforma de doação e você pode também fazer a sua oferta, tá bom? Nós vamos com esse comercial e a seguir o Bispo Roberto Santana diretamente dos nossos estúdios. Olá Brasil, eu sou o Valdemiro Santiago, apóstolo, e com a bênção de Deus e a minha bênção, eu apresento um produto 100% natural, que é o Ora Pronobis. Ora Pronobis ajuda a aliviar as dores, dores musculares, principalmente você que gosta de praticar esporte. Eu, por exemplo, passei um pouquinho da idade já, mas sou teimoso, aí eu tenho que usar então. Então você vai ligar agora no 0800-888-1118 e adquirir esse produto Ora Pronobis, que é competente, combate realmente, alivia as dores. Estudos realizados em universidades do país comprovam que a Ora Pronobis é um potente anti-inflamatório natural, que auxilia em dores nas pernas, dores na coluna, inchaços, varizes, auxilia em tratamentos de artrose, osteoporose, fortalece seus músculos e articulações, trazendo mais ânimo e disposição para você e toda a sua família. Um tratamento exclusivo da American Top, que auxilia na cicatrização e também previne o envelhecimento precoce da pele, olhos e cabelos. Ligue agora, não perca tempo! Estudos realizados em universidades comprovam que esta planta auxilia na diminuição do nível de colesterol ruim, ajuda no tratamento de furúnculos, sífilis, hemorroidas, contribui na melhora da memória e visão. E além disso, a Ora Pronobis possui alto teor de fibras, o que auxilia contra a constipação intestinal, prisão de ventre e outros problemas intestinais. A Ora Pronobis tem mais vitamina C do que a laranja, contribuindo assim para o aumento da imunidade, deixando você longe de resfriados e gripes. Ela também é rica em vitamina A, que ajuda no combate aos radicais livres e, claro, dando mais firmeza e beleza para a sua pele. A Ora Pronobis contém mais proteína e ferro do que o espinafre, o que vai auxiliar na prevenção da anemia,
fortalecer os músculos contra desgastes e dores. E se você ligar e falar, o apóstolo Valdemiro indicou, você vai ter 50% de desconto e ainda vai ganhar um gel ainda, que ajuda também no alívio das dores. Então, você que quer fazer esse tratamento, ligue 0800-888-1118 e adquira Ora Pronobis, trazido pela América Top, de confiança. Deus abençoe vocês. A humanidade vive um tempo de incertezas. E são tantas as dificuldades, as lutas neste mundo, que se o Espírito Santo não intercedesse por nós não teríamos suportado até hoje. Venha receber o selo do Espírito Santo. Faça parte da grande multidão de glorificados. Quarta-feira do selo do Espírito Santo com os 144 mil selados. Às 19h30, com Bispo Roberto Santana e Pastora Fabiana, na Cidade Mundial do Sonho de Deus de Santo Amaro, na Zona Sul de São Paulo. Porque o Espírito Santo, ele é a base da igreja. O Espírito Santo é o responsável por realizar os milagres, as maravilhas em nome do Senhor Jesus. Dê prioridade ao Espírito Santo em sua vida. E olhei, e eis que estava o Cordeiro sobre o Monte Sião, e com ele 144 mil, que em suas testas tinham escrito o nome de seu Pai. Quarta-feira do selo do Espírito Santo, com os 144 mil selados. Às 19h30, na Cidade Mundial do Sonho de Deus de Santo Amaro, Zona Sul de São Paulo. Não fique para trás, venha buscar o selo de Deus na sua vida. Igreja Mundial do Poder de Deus, a mão de Deus está aqui. 12 horas e 38 minutos, que maravilha. Você viu a fala do nosso apóstolo? Você ouviu o pastor Rogério, o pastor senhor. Leonardo? Né? Eu não sei se a produção tem como tirar aí só a fala do apóstolo, colocar só a fala do apóstolo, se possível, eu agradeço. Só ele falando aquilo ali, né? O Espírito Santo é a base de tudo, né? Quando o Senhor Jesus disse para os discípulos que iria para o Pai, né? Eu irei para o Pai, mas não vos deixarei órfãos. Ou seja, sem pai, sozinho, abandonado, exatamente, enviarei o Consolador, que é o Espírito Santo, que, aí as pessoas, tem gente que não entende, mas peraí, Deus é um, Jesus é um, o Espírito Santo é outro? Não, são ambos, é uma coisa só. Três em um, né, bispo? Exato, é unânimes, não é isso? A palavra fala sobre isso, mas vamos... Não, vai para onde? Calma, rapaz. Eu nem li o que... meu Deus. Mostra aí a palavra, por favor, para quem está em casa, poder entender. O Espírito Santo, ó. Não, cadê o Espírito Santo? Hã? Eu estou falando, enviarei o Consolador. Cadê o Consolador? Não é isso que eu estou falando? Então põe aí. E eu rogarei ao Pai, e Ele vos... Olha lá, Jesus promete outro Consolador. Obrigado. Está no livro de João 14, 16, ó. Eu rogarei ao Pai, Jesus falando, ó, e Ele vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. Aí vem lá o 17, ó, o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não... Por favor, tem que fazer discípulo, você percebeu já, né? Hã? Para não acontecer isso, ó.
Ó, o mundo aí perde todo o time do negócio. Ainda mais eu, então. Ó, vos conheça, porque ele habita convosco e estará em vós. Ou seja, não vos deixarei órfãos, voltarei para vós outro. Eu estou no 18, irmão. Preste atenção no seu trabalho aí, ó, por favor. Que coisa, né? Olha aqui, está vendo? Agora há pouco, né, o apóstolo disse, o Espírito Santo é a base de tudo. Tá ok? Vamos lá então. Solta aí, produção, ó. O Espírito Santo, ele é a base da igreja. O Espírito Santo é o responsável por realizar os milagres, as maravilhas em nome do Senhor Jesus. Aí, vem para mim. Você está vendo? Você ouviu isso? Aí você está entendendo? Aí, por favor, pastor Israel, vai lá naquela palavra lá que o sacerdote. Eu já vou atender quem está na linha. Edmundo, senhor Edmundo, só um instante, senhor Edmundo. É, os sacerdotes ficaram abismados. Abismados, né? Estarrecidos. Mas peraí, esse aí não é aquele lá pescador, né? Que não sabe se expressar. Um João ninguém, né, bicho? Isso, né? Ninguém dá nada por ele. Peraí, olha como ele fala. Põe lá a palavra, por favor. Olha lá. Ao ver a intrepidez, que é isso, quando o apóstolo Valdemiro Santiago fala, ele está falando isso aí, ó. Sim, isso é coisa do Espírito Santo. Só ele pode dar, né, bicho? Essa ousadia. Nós temos exemplo do nosso próprio apóstolo, Valdemiro Santiago. Ele tem propriedade para poder falar, né, bispo? Porque o próprio apóstolo Valdemiro Santiago já relatou aqui, você sabe muito bem disso, você que está em casa de todo o Brasil, ele era um sujeito tímido, envergonhado, ou seja, não só pelo fato dele ser da roça, né? Porque é muito comum isso, quem mora na roça, né, ter este pouco de vergonha, né, achar que não sabe se expressar, achar que não sabe falar, e aí vem para uma cidade grande, né, como São Paulo, uma metrópole, coisas do gênero, fica meio que muito mais tímido ainda. Aí olha só como o apóstolo Valdemiro é, observa ele. O Espírito Santo, né? Hã? O Espírito Santo faz isso. Não tem isso, outro. Não tem como. E para o senhor poder ver, ainda há pouco o senhor estava falando a palavra, que Jesus falou, não vos deixarei órfão, né? E para o senhor poder ter uma noção, quando Jesus deixou o Consolador, é porque os discípulos iriam passar por dificuldades. Ia precisar de alguém para consolar. É como o dia de hoje, o senhor vê o que o mundo está vivendo. Quem tem o Espírito Santo está tranquilo. O diabo, né? Sopra no ouvido para desistir, para parar. Com certeza, para não olhar para o problema. Exatamente. Aí o Espírito Santo vem e te consola, que é o próprio Deus. E dizem, tem até um ditado, diga para Deus o seu problema. E eu costumo dizer, quando a pessoa tem o Espírito Santo, ela não fala para Deus que ela tem um problema, ela fala para o problema que ela tem um Deus grande. A solução. A solução é Deus. Bom, é forte. Aí põe lá, por favor, concluindo lá do sacerdote. E já, seu Edmundo está na linha. Põe aí, por favor. É hoje, quarta dos 144 mil selados. Aí diz, ó, ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados, que não dominava a leitura, a língua, né? Incultos. Admiraram-se e reconheceram que havia eles estado com quem? Jesus. Só que eles não só esteve com Jesus, Jesus estava com ele ali. Esse é o diferencial. Isso me arrepia, rapaz. Isso me arrepia. O Senhor é Pai, eu sou Pai, o Senhor também é Pai. E não tem como. Eu estou no Robertinho. Com certeza. Fabiano está no Robertinho, o Robertinho está em mim. O DNA demonstra isso, né, bispo? O DNA mostra isso. Exato. E não tem como, Deus está em mim e eu estou em Deus. Com certeza. Eu estou dizendo isso com propriedade, porque tenho procurado estar em Deus.
e tenho procurado também me permitir que Deus esteja em mim. Com certeza, e como o senhor falou do nosso apóstolo, ele é o nosso maior exemplo do Espírito Santo. Acerca de um domingo, não sei se o senhor lembra daquele senhor que usava o balão de oxigênio, e do nada ele parou a pregação. A presença do Espírito Santo, do que nada que faz? Em termo, né? Em termos, força, né? O Espírito Santo tocou nele e ele... É, e o apóstolo não interrompe palavras. Não, de maneira alguma. O apóstolo, pelo contrário. Com certeza. Ele corrige a pessoa que está conversando, para parar de conversar, para prestar atenção na leitura. Sim, porque, senhor, é importante. Aí entra o Espírito Santo, né, bispo? Que mandou ele parar. Parou, ele profetizou e 2 dias depois o homem estava curado. Exatamente, que coisa. É, Edmundo, seu Edmundo, boa tarde, seu Edmundo. Boa tarde. Eu até pensava que era o Edmundo, jogador. Aquele o jogador. O jogador, né? Sem força não estava nem assim, mas... Já falei. O senhor estava onde, então? Se fosse, o senhor estaria onde? Eu estou no Jacunã. Não, eu disse assim, eu pensei que era aquele Edmundo, o jogador. Aí o senhor disse, se fosse, eu não estaria nem mais aqui, mas o senhor estaria onde? Ah, eu já estaria lá de... Já estaria bem longe daqui, de São Paulo. Estaria o quê? Longe de São Paulo. Ah, o senhor estaria bem longe de São Paulo, é? Era. Ah, ainda bem que o senhor não é mesmo, né? Que eu quero, o senhor pertinho de, eu quero o senhor pertinho de mim, uai. Não, o senhor, fala de... Não sou eu, né? Ô, senhor Edmundo, o senhor fala de, de Jaçanã? É. O senhor esteve os 3 domingos que se passaram da reconstrução já? Já. Ah, que bom. E o senhor vai estar nesse 4º domingo da reconstrução? Eu vou no domingo, é. O senhor tem ido aonde? No Brás, Santo Amaro? É, eu vou no Brás, vou em Santo Amaro, eu moro aqui perto, em Jaçanã, é. Fica, digamos que, uma divisa entre Brás e Santo Amaro. É. Ok, senhor Edmundo. Se o senhor puder, domingo agora, né? Domingo agora o nosso apóstolo vai estar às 7 da manhã, 10 da manhã aqui no Brás, e às 14 horas em Santo Amaro. E quando ele terminar o culto em Santo Amaro, às 14 horas, eu vou recolher todos os pedidos, como mostra aí, produção, eu juntamente com a pastora Fabiana e uma equipe, subiremos um monte, olha ali, ó. Nós vamos subir o monte, como eu estou ali, ó, aquele saco ali é pedido. Isso... Não entendi? Eu gosto muito de passar no banco do manto, hein? O senhor gosta muito de passar debaixo do manto? É, eu gosto demais. Eu já fui no banco, eu fumava muito. Fiquei sem... Até hoje não fumo mais, já tem mais de 3 anos. O senhor fuma ou fumava? Eu fumava, eu passei debaixo do manto. Passou, e não fumo mais manto. Até hoje, já tem mais de 3 anos. Ó, que benção, rapaz! Eita, é. Deus! E segunda agora... Segunda agora eu vou pro... Mas o senhor tá... Mas o Edmundo tá meio confuso, tá misturando o manto com o domingo. Ô, senhor Edmundo, senhor Edmundo. Mas peraí, vamos por parte. Domingo agora, o senhor escreve... Aí não dá não, 2 falando. Ô, senhor Edmundo. É... Ouça só pelo telefone, abaixa o volume da televisão. É. Corre. Corre que já está estourando o tempo. Rapaz, a hora tá passou rápido. Poxa. Por que será? Eu não fiz nada. O senhor Edmundo está ouvindo agora pelo telefone só? Estou ouvindo, sim. Ótimo. Então, prepara o pedido do senhor domingo agora da reconstrução. Tem mulher falando. Tem mulher falando no ouvido aí. É a esposa do senhor? Ó. É a esposa do senhor que está falando aí no ouvido? Me dá aí, deixa eu... Eu vou dar para falar. É, eu tô vendo. Alô? Oi, querida! Alô? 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 Eu falo com quem? É com a esposa do mundo. Com a esposa do mundo. O seu pai é...
E o nome da esposa dele. E o nome da esposa do Edmundo? É Edmunda? É, que ele não sabe falar direito. Não. Que é isso, mulher? Ele não sabe falar direito. Mas eu também não sei, não. É. Mas qual é o nome da esposa? Fala o nome da senhora. O nome da esposa é Silvaneide Pereira de Lima. Silvaneide? Silvaneide Pereira de Lima. Silvaneide. É. Ok. A senhora, ó, é que ele misturou. Sim. Ele misturou a reconstrução com o manto. Mas eu gostaria, dona Silvaneide, que a senhora e ele preparasse um pedido. Sim. Escreva em qualquer papel, de caderno ou folha de sulfite, e leva domingo agora a reconstrução que vocês querem. E quando o apóstolo, isso em Santo Amaro, quando o apóstolo terminar o culto de Santo Amaro, eu vou para o monte, eu, a pastora Fabiana, tá vendo aí, põe tela cheia aí, produção, para eles verem em casa, põe tela cheia. Eu tô vendo. Olha lá, a gente tá subindo ali um monte, eu com um saco, Fabiana com outros, pastores subindo com tijolo, ali é a nova remessa de tijolo, que domingo agora nós vamos estar entregando, amém, querida? Tá. Posso aguardar vocês lá? Pode aguardar. Pode aguardar assim que eu vou. Eita, mulher valente. Pode aguardar assim que eu vou. Eu vou. Oi. A minha televisão é 24 horas ligada, de noite, ligada. Ah, é? Sai do... Aí eu queria falar pro senhor, ele teve um AVC, ele ficou ruim da vista, ele toma remédio, agora a perna tá tudo inchada, as pernas dele, tudo inchada, toma remédio, ficou ruim da vista, ele tem uma cirurgia para fazer agora em março agora. Mas eu creio que Jesus vai curar ele antes que ele passe por essa cirurgia. Amém. Coloca num pedaço de papel isso, essa reconstrução. Anoto. E leva domingo, tá bom? Aham, anoto. Procura o pastor Rogério aqui, ó. Para que você chegue até perto de mim. Embora eu não faça, Roberto não faz nada, tá bom? Tá bom. Ô, bicho. Oi, querida. Eu comi o mamão ontem, bicho. Me deu uma dor de barriga tão grande. A neném também. Aí estamos eu e ela em cima da cama, bicho. A neném tem 9 anos. Anemia? Tá dando dor de barriga aqui. E eu também tô vomitando. Eu não entendi. Eu comi mamão comi ontem. Calma aí. Quem tá vomitando? A senhora? Eu, é. E a neném tá com dor de barriga. A neném? 9 anos? É. Tem 9 anos, é. Oxe, mas não é neném mais não, mulher. É não, né? Eu chamo... A senhora é a mãe? Sou a mãe, senhor. É filho de Edmundo. Ah, pra mãe, os filhos nunca crescem, né? É. Mas eu declaro, olhe na minha mão, eu declaro tanto ela como a senhora curado, o senhor Edmundo também. Tá bom, eu tô vendo. Em nome de Jesus, tá bom? Amém. Fica amém. Com Deus, querida. Chega cedo. Hã? Eu queria um carnezinho de presente. Ah, só quer o carne? Eu não sei no bom fazer uma conta, eu tenho que pagar um negócio, não sei nada, eu não sei ler nem escrever. Eu não sei, eu queria, quando eu chegasse na igreja, alguma pessoa escrevesse pra mim um carnezinho. Tá bom. Eu não sei nem ler nem escrever, tô dando pra pegar um carnezinho aí, de R$300. Tá bom, domingo, domingo, preste atenção, domingo, se a senhora ligar na central, vai ser muito prático também. O pessoal da central vai auxiliar a senhora melhor ainda. Mas, se a senhora quiser no domingo, aqui ó, pastor Rogério, por favor, procura o pastor Rogério. Ele vai levar a senhora até o pessoal lá que faz o carnezinho. Aí a senhora, o que a senhora tem que levar? RG, CPF. Ah, então tá bom. O nome, o endereço da casa da senhora, é isso que precisa. E se a senhora ligar agora na central, 3577-3800, agora, eles atendem a senhora, já confecciona o carnê boleto da senhora. Ou a senhora domingo já sai dali, da cidade mundial, com o carnê na mão. Tá bom? O que é melhor? A senhora ligar agora ou domingo a senhora pegar? Eu acho melhor domingo. Então eu quero, pronto. Eu vou pegar um carnê disso,
Hã? Não, eu vou pegar domingo. Eu vou pegar um carnê de 300 e vou dar 200 de oferta. Porque eu quero dar R$500 aí na igreja de Deus. Obrigado, querida, pelo carinho e pelo apoio da senhora obra. Então, ó, mais uma vez, mostra para o pastor Rogério. Porque eu não vou no banco porque eu não vou... Tá, eu procuro ele quando eu chegar aí. Porque outro dia eu fui aí, eu botei R$200 no ofove, porque ninguém queria escrever um carnezinho para mim, eu não sei escrever nada. Não, mas fique em paz, o pastor Rogério vai orientar a senhora, tá bom? Tá bom? Um beijo, querida. Tá bom, então. Vou chegar aí para o Uruel, então. Por favor. Um beijo. Rogério, né? Hã? Tá bom. Um beijo, um abraço, bicho. Tudo de bom. Obrigado. Deus, eu estou me sentindo até melhor, bicho. Deus abençoe. Eu estou me sentindo até melhor. Foi igual o senhor. Eu estou com uma agonia no estômago. E a agonia foi embora. E a agonia foi embora. Eu estou com agonia no estômago. Já estou melhor, bicho. Agonia no estômago. Tá bom, um abraço, agonia é Deus. Agonia no estômago, já tô melhor. Isso aí é o Espírito. Já tô melhor, em nome de Jesus. Tchau, mulher. Tchau, mulher. Ele tá chorando aqui, ele vai ficar, mas não vou levar, não. Tchau, mulher, senão não termina o programa. Fica com Deus. 12 horas e 57 minutos, o senhor vai estar onde hoje, pastor Leonardo? Bispo Roberto, eu ainda hoje estarei ali na rua Felizmina Rosa de Jesus, 44, bispo, ali no coração do Varginha, às 19 horas e 30 minutos, bispo. Glória a Deus. Bom, nós vamos estar, se Deus permitir, na Cidade Mundial dos Sonhos de Deus, na Zona Sul de São Paulo. Mostra lá, produção. Mostra lá, Zona Sul, por favor. Põe tela cheia. Não, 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 não. Isso aí não é imagem de quarta, não. Cadê a imagem de quarta, por favor? Imagem de quarta, hoje, eu quero imagem de hoje, isso aí, ó. Nós vamos estar hoje, nesta noite aí, com este povo, adorando a Deus, buscando a base de tudo, como bem, o líder maior deste ministério, abaixo de Deus disse, o Espírito Santo, e realmente, é só analisar a Sagrada Escritura, você observa, os apóstolos, antes e depois do Espírito Santo. Antes do Espírito Santo e ao receber o Espírito Santo, eram outra pessoa, tá bom? Ficamos por aqui, que Deus abençoe o Brasil, o mundo, até uma próxima oportunidade, se Deus assim nos permitir. Fiquem todos com Deus, quem não almoçou, um ótimo almoço, tenha todos uma tarde excelente. Obrigado, Deus, muito obrigado.